Vamos falar sobre intimidade, mulherada? Por que que eu tô falando isso? Porque no vídeo que eu fiz, falando um pouquinho da reforma do meu quarto e do meu novo espaço, eu mostrei o banheiro aqui bem por cima pra vocês. Separei esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês algumas curiosidades um pouco mais íntimas e no final ter um papo de amiga mesmo, que vocês vão entender depois. Não vou abrir aqui porque vai ser surpresa, tá? Então vem cá que eu vou mostrar tudo pra vocês antes da reforma. Vai dar pra enxergar melhor aí, bem melhor do que no outro vídeo. Tcharam! Meu cantinho mais ou menos, né? Peguei do jeito que tava e vou transformar no meu cantinho. Como vai ampliar a casa ainda, aqui ainda vai mudar totalmente. Mas eu não poderia deixar de ter esse papo especial com vocês. Não poderia deixar de mostrar o banheiro antes de toda a reforma, com mais alguns itens aqui. E no final, como falei, vai ter a minha surpresinha. Então vou falar um pouquinho como eu tô me virando aqui, porque na verdade minhas coisas estão divididas, tá metade aqui, outra metade lá no quarto. Como eu fiz ali onde estão as duas áreas no meu closet improvisado, eu também fiz aqui no banheiro para deixar alguns itens, algumas coisinhas, para ficar mais prático, coisas do dia a dia, como creme, desodorante, enfim, escova de cabelo, cotonete, tudo que a gente precisa usar no dia a dia. E aí, ali na parte do box, ainda tô me virando bem, assim, as coisas estão cabendo legal, mas como eu falei para vocês, tudo aqui ainda vai mudar. E ó, por que que eu falei da intimidade? Porque eu vou ter que sentar no vaso, tudo bem que ele tá fechado? Mas para mostrar os produtinhos, eu vou sentar no vaso e ter uma conversa com vocês. Tem alguns produtinhos que eu sei que não deveriam estar aqui. Por quê? Porque banheiro tem vapor quente, às vezes a temperatura varia muito, fica muito abafado, mas estou me virando como eu posso. Aqui nessa gaveta nem tem muita coisa, ó. Só deixei uma escova de cabelo e essa cintinha aqui que eu gosto de usar quando eu vou malhar. Tá tudo meio bagunçado, tá, gente? Não tá tudo muito organizado, não, mas tô me virando como eu posso. Alguns produtinhos que eu uso quando dá ruim no pé, quando dá bolha. Alguns protetores solares, autobronzeador, enfim. Aqui tem alguns produtinhos de pele, mas nada demais. Também alguns cremezinhos, algumas miniaturinhas. E como vocês estão vendo, não tem muito o que mostrar, né? Vai ter depois no meu próximo banheiro, quando tiver todo o projeto novo, quando tiver tudo pronto. Então aguardem que eu vou dando notícias. E eu já vou pular logo pra parte de intimidade. Eu recebi uma caixa que eu deixei pra abrir junto com vocês, pra aproveitar e falar um pouquinho mais sobre isso. É um assunto que eu acho que não deveria mais ser um tabu. Eu sei que às vezes é difícil, principalmente quando a gente está se descobrindo como mulher, ou principalmente quando as primeiras coisas acontecem, mas é normal, gente. Todas nós passamos por isso, todas nós, se não passamos, vamos passar, porque eu sei que tem todas as idades que me acompanham aqui. E como eu falei, isso não tem que ser um tabu. Eu tô aqui para ser amiga de vocês, para dar conselho, para às vezes até tirar algumas dúvidas. E aqui está a minha caixa surpresa que eu vou abrir com vocês. E eu falei que ela é especial porque eu acho que eu já falei de tantos assuntos aqui, sempre dou dicas de maquiagem, de cabelo, unha, pele, enfim. E tem um outro assunto que eu tenho vontade de falar com vocês há um tempo já, que é sobre nosso cuidado íntimo, nossa saúde íntima. Então essa caixa tem tudo a ver, recebi produtinhos da Vagisil, que inclusive já tava precisando renovar no meu estoque porque são produtinhos diário que eu uso e eu amo. São quatro produtinhos que eu vou falar um pouquinho aqui para vocês, tanto da minha experiência quanto o porquê de cada um deles, a função de cada um. Eu não sou nenhuma especialista, vocês sabem, mas como mulher eu sinto que tem dicas que eu preciso compartilhar com vocês. Vou começar mostrando um produtinho que eu uso há muito tempo, porque desde nova minha mãe me cobra usar o sabonete certo para higiene íntima, porque isso faz toda a diferença. Então eu sempre usei sabonete íntimo, sempre me cuidei, porque isso no dia a dia faz toda a diferença. Esse daqui da Vagisil, ele é ótimo porque ele tem uma proteção odor block, o cheirinho é maravilhoso, ele é super suave, tem o pH ideal que a nossa região íntima precisa, então esse produto nunca falta ali no box, nunca falta no meu dia a dia e é um produto diário. E ainda falando sobre sabonete íntimo, tem uma outra opção que também fortalece as defesas naturais, que é essa daqui em gel. Os dois têm a mesma função, os dois têm uso diário e os dois protegem você por completo. Aqui também tem um cartão com Vagifato. Adorei esse nome, achei demais. E aqui fala que 32% das brasileiras não falam com ninguém quando tem um desconforto íntimo. E quando eu falo de desconforto íntimo, eu falo de repente, um dia que a gente transpirou a mais, ou um dia que a gente tá menstruada. E aí isso pode acarretar algum odor diferente. Por isso que eu falo tanto desses produtinhos especiais. E eu não deixo de falar que vocês precisam sim visitar seu médico, procurar um especialista. Mas é como tá falando aqui.
aqui, ó. Porque a informação faz nossa saúde íntima melhor. E falando sobre suor, eu não sei se vocês sabem, mas nossa região íntima é repleta de glândulas de suor. Tá até escrito aqui nesse cartãozinho, ó. Não é uma informação que eu tô dando aí de doida pra vocês. E pra isso, como a gente também tem pra outras áreas do corpo, a gente tem um desodorante vaginal. Sim, eu não sabia que isso existia também, eu achei isso o máximo. E ele também tem uma tecnologia odor block que vai prevenir os odores sem disfarçar. Eu não tô falando daqueles odores crônicos que você precisa procurar um especialista. Eu tô falando realmente desse dia que você sua mais, o dia que a gente tá menstruada, enfim. E eu tô falando de odor aqui, mas ele também te deixa fresquinha o dia todo, que é importante, né? O cheiro também é maravilhoso, como aqui diz também, ó. Ele é livre de bactericidas, álcool e antitranspirantes, então não vai ter problema nenhum você usar. E você também pode usar ele diariamente. Então é o seguinte, mulher, como que funciona esse ritual de cuidados íntimos? Você vai usar o seu sabonete no banho, normalmente. Se você tomar banho 2 vezes por dia, lava lá do modo certo, com o produtinho certo, pra isso que Vagisil existe. E aí, na sequência, você pode usar o seu desodorante pra ficar fresquinho o dia inteiro. Então, esses dois produtinhos aqui são essenciais pra nossa saúde íntima. E pra finalizar, ficou faltando eu mostrar o quarto produtinho. Eu falei que eram 4, né? E talvez de primeira impressão, vocês podem achar que esse produtinho aqui serve pra uma função específica. Também. Mas ele pode ser mais do que isso. Porque o gel lubrificante vaginal não é só pra quando você tá lá com seu parceiro, namorado, marido, naquele momentinho especial. Ele também pode ser usado pras mulheres que sofrem com secura vaginal. Então, ó, ele age com uma lubrificação natural, que vai te ajudar ali, de repente, quando você for introduzir um absorvente interno. E o bom é que ele é sem perfume, sem ingrediente agressivo e também pode ser usado como preservativo. Então essa é uma opção ótima para você não ficar sofrendo, não ter dores, independente da situação aí. E ele pode ser aplicado diretamente na área vaginal. E Vagisil, muito obrigada pelos produtos, muito obrigada por me permitir a falar aqui com as minhas meninas sobre esse assunto tão importante. Como eu falei pra vocês, eu espero sempre ter essa intimidade. Vocês não precisam ter receio de falar sobre nada comigo, não só comigo, né? Acho que compartilhar mais com a mãe, com a irmã, seja com quem for. Eu acho que isso não tem que ser um tabu na nossa vida. Higiene íntima é uma coisa normal de cada mulher, então não fiquem preocupadas. Temos produtinhos específicos pra isso, tá? Em vagisil.com.br/pesquisa você consegue responder um questionário, concorrer a prêmios exclusivos e também concorrer a uma caixa igualzinha à minha. Então, meninas, se cuidem. Se vocês quiserem, eu volto a falar aqui sobre mais coisas íntimas com vocês, porque eu acho que é um papo super gostoso e a gente tem intimidade pra isso, né? Deixem seu like, deixem aqui nos comentários que eu estou de olho e até a próxima, tá bom? Um beijo!